proteger os pobres de assassinos. Quem o pediu? Geralt, logo quando estava começando a sentir sua falta. Conte-me mais sobre esse mago da ilha. Vocês dois eram próximos? Nunca pensei que te interessarias pela minha vida particular. Estou mais interessado em saber se vocês se conectaram como praticantes de magia. Tínhamos pouco em comum naquela arena. Ah, Alexander era um daqueles experimentadores ansiosos, sempre dormindo pouco. Do tipo que acha que a felicidade perfeita está em residir uma torre isolado com um conjunto de frascos e alembes. Aposto que a bruxa que morava aqui te deixou algumas quantas bugigangas interessantes. Ela deixou. Gostaria de ver? Muito. A Ilha Tarrafa está livre da maldição. Conseguiu persuadir Graham a ir até a torre com você? Mencionou que havia uma bubônica envolvida? Ele sabia dos riscos, mas também ouviu muitas histórias sobre amor verdadeiro, do tipo em que beijos desfazem feitiços. Não consigo deixar de achar que isso deu a ele coragem. E? Terminou bem? Depende de como você olhar para isto. A maldição está desfeita, o espírito de Annabelle está em paz, mas Graham está morto. Pobre rapaz. Mesmo assim, ele provou que o amor verdadeiro pode ser mais comum do que muitos presumem. Uma coisa está me incomodando. O quê? Annabelle disse que Alexander estava estudando doenças. Ele mencionou Catriona. Você sabia disso? Todos os magos sabem disso. Alexander era um epidemiologista conceituado. Eu daria qualquer coisa por uma oportunidade de estudar suas anotações, mas ele as guardava zelosamente. A lâmpada. O que você quer fazer com ela? Como disse, pode ficar com ela. Não acredito que vou mais precisar dela, já que a ilha foi purificada. Na verdade, me arrependo de não ter ido com você. Talvez possamos compensar aquele tempo perdido agora. Certo. Hora de ir embora. Talvez você possa ficar só mais um pouco. Há um pequeno favor que você pode fazer por mim. O que é? Eu fiz um pedido de algumas substâncias de Novigrad. O comerciante deveria ter chegado aqui ontem, mas ainda não chegou. Pode ver o que aconteceu? O pacote é bastante importante para mim. Por que não? Se ele estava vindo de Novigrad, ele deve ter passado por Ramo Negro. Vou verificar a área. Ah, obrigada. Serei eternamente grata. Anda!
afogadores e uma bruxa aquática, meus favoritos. É hora de acabar com isso. Rodas largas e pesadas. A carroça de um mercador. Caiu para fora da estrada em alta velocidade. Não é um bom presságio. Mercador viajando por Velen sozinho. De jeito nenhum isso ia acabar bem. Restos, cortes de carne, catoblepas. Imagino que feitiço precisa disso. Um tinto seco de Zubahan, Costa do Sul. Notas de cassis e cítrico. Ah, que dor no coração. O pacote ainda está intacto, mas não sinto nada mágico. Imagino como Keira vai explicar esse aqui. Humano, de uma artéria. Não pode estar longe. Não teria sobrevivido. Vamos. Se escondeu e esperou por ajuda, que nunca veio. Essa é a Velen que conhecemos.
vamos nessa! Geralt, logo quando estava começando a sentir sua falta. Consegui aquelas substâncias que você queria. Esplêndido. Finalmente posso começar meus estudos dos padrões de racinagem arbóreo duplos, mas primeiro eu vou... Preparar uma caneca de quentão? Viu que a carroça estava carregando. Carnes requintadas, vinhos caros, temperos de Zerricânia. Nenhuma pitada de magia. Se importa em me contar o que está tramando? Eu prefiro te mostrar, mas deves esperar um pouco. Me considere intrigado. Tudo bem, eu espero. Então, show, pra fora. Vai vestir algo mais confortável? Mais tarde. Não vamos nos precipitar. Bem, vá pra fora. Foste paciente, obrigada. Está quase pronto. Hã? Se eu quisesse ver ratos brancos, era só ficar bêbado. Repare que eu disse quase. Agora não interrompa. O terceiro rato, o que aconteceu com ele? Aquele feitiço tem uma chance de sucesso de 66.66%. Eu sempre uso um a mais do que preciso, só pra garantir. Então, pra onde... Keira, vai me explicar o que tá acontecendo aqui? Conhece o conto de fadas da Cinderela? Aham. A história real em que é baseado também. Um Zeuglu surgiu na lagoa de um palácio e devorou a princesa Cendrillia inteira. Deixou pra trás um sapatinho, então... Eu te imploro, nem mais uma palavra sobre Zeuglus. Agora, de volta ao conto de fadas. Eu gostaria de escapar desses pântanos fantasmagóricos por uma noite mágica. Eu não preciso de uma fada madrinha. Eu mesma vou lançar os feitiços. Mas eu preciso de um príncipe. E, pelo visto, és o único candidato decente em toda a Velen. Então, que tal um passeio a cavalo à luz da lua e um jantar? Soa tentador. Tão tentador que eu acho que não posso recusar. Antes de irmos, há mais uma coisa. Vai transformar uma abóbora em uma carruagem? Não. Vou transformar nossos trapos em algo mais glamouroso.
Não faça cara feia. Será só uma ilusão. Não vai doer nada. E pela manhã, tudo irá voltar ao normal. Por que não? Melhor aproveitar tudo, então. Então, segure firme. Rivela Glam! Então, o que achas? Decote muito modesto? Está perfeito. Eu poderia ter mudado a cor do teu cabelo também. Eu sempre preferi homens de cabelo escuro. Oh, bem, numa tempestade qualquer porto serve. Bem, lá vamos nós. O jantar nos aguarda. O último a chegar lava a louça. Anda! Opa, Cinderela. Ou você vai tomar um baita tombo. O mais rápido que puder. Tente me pegar. Parabéns. Tu serias um excelente jockey. Leve. Você precisará dela. Só que não para isso. Bem, sim. Mas aí eu não teria te convidado para cá. Agora entendeu por que eu precisava daquelas substâncias? Bife com canela e cravo, galo assado com calota. Valeu a pena. Devo servir o vinho branco ou... Tinto seco. Mas deixe ele respirar um pouco primeiro. Ora, ora. Nunca pensei em ti como perito em vinhos. Acha que bruxos chupam a medula de ossos de afogadores e limpam eles com água de poças? Mais ou menos. Bem, já conversamos o suficiente com os estômagos vazios. Vamos comer. Deve ter custado uma pequena fortuna. Tem certeza que não precisa que eu pague uma parte? Por favor, eu posso. Sabes, uma dúzia de ovos aqui, um galo ou um ganso ali. Além disso, minhas finanças estão para melhorar. Certo, estou curioso. Estamos celebrando alguma coisa? Sim, o retorno aos vivos. Mas não é isso que eu queria discutir. Obrigada mais uma vez, Geralt, pela sua ajuda com a torre. Foste fabuloso. Não foi a primeira maldição que eu desfiz. Mas entre as mais difíceis, correto? O que aconteceu naquela ilha? Ora, eu me arrepio só de pensar. E o laboratório? Eu sinceramente espero que tenhas queimado tudo. As gaiolas, os corpos, os papéis. Por que está interessada? Porque eu entendo a importância dos estudos conduzidos lá. Nas mãos erradas, as descobertas podem causar danos imensos. Me desculpe. Um assunto tão sombrio para se falar. Eu simplesmente não devia, não durante o nosso jantar romântico. Romântico? Achei que tínhamos vindo como amigos. Amigos. Com benefícios. Então... Seu conto de fadas, suas regras. Sério? Então feche os olhos e conte até 10. 1, 2, 3... 4. Está bem, já é o suficiente. Queira, quer brincar de esconde-esconde? Por que não? Uma saia? Acho que vamos brincar de caça à lebre, não esconde-esconde. Um
Ótimo. Não vou ter que ficar abrindo o fecho. Que pena. Podia ter ficado com os sapatos. Agora, para onde aquela Cinderela foi? Me encontraste. Parabéns. Recebo um prêmio? Não tenho nada comigo. Mas vou pensar em alguma coisa. Sabe como eles chamam aquela constelação em Zerricânia? Dragão qualquer coisa, aposto. Não. Ela tem um nome diferente. Um pouco indecente, na verdade. Chega mais perto e eu vou sussurrar no seu ouvido. Equivenava. Keira, onde? Me botou pra dormir com um feitiço. Significa que ela está tramando alguma coisa. Ilha Tarrafa, a torre. Uma luz. Último andar da torre.
Então, encontrou o que estava procurando? Sim, obrigado por perguntar. Como está se sentindo? Dormiu bem? O que você quer com esses papéis? Ora, eu pretendo usá-los para continuar o trabalho importante que a morte trágica de um homem interrompeu. Alexander estava estudando a Praga Catriona. Vou usar as anotações dele para produzir remédios, talvez uma cura. Ou pelo menos uma vacina. Intenções puramente humanitárias, sim? Não, puramente egoístas. Os poderosos pagariam muito bem por um remédio desses. Pode imaginar quanto? Radovid, por exemplo. Ora, ele pode até considerar esquecer as minhas associações passadas com a Estada. Radovid não esquece nada. E ele não perdoa nada. Especialmente quando se trata de feiticeiras. Ele vai abrir uma exceção para mim. Vai ter que abrir. Tenho algo que ele quer. Ora, por favor, você não acredita nisso. Bem, você acredita que a Jennifer vai deixar de tratar você como um cachorro algum dia e não está me vendo rir. Eu vou falar com Radovid e contar a ele desta pesquisa, quer goste disso ou não. Isso é suicídio, Keira. Você vai terminar em uma fogueira, queimada para elevar a moral das massas e entretê-las. Cala a boca um instante e olha para mim. Está vendo isto? Percevejos, Geralt! Malditos percevejos! Eu, Keira Metz, conselheira de Faltaste e membro da Estada das Feiticeiras, tenho percevejos! Pense o que quiser, mas eu não vou ficar neste maldito pântano mais um dia, nem mais um! Vou atravessar o ponta, e isso quer dizer que os homens do Radovid vão me encontrar mais cedo ou mais tarde. Não está entendendo? Eu não tenho escolha. Terei que negociar. Tem outra opção. Vá para Caer Morhen. Acha que eu vou estar segura lá? Desde que você não irrite Lambert, sim. Emir, Radovid, nenhum deles poderá te alcançar. Temos pouco em termos de luxo por lá, mas temos lençóis limpos. É um longo caminho, bem além da linha divisória. Mas se eu for pela floresta até chegar nas montanhas Kestrel, devo passar despercebida. Que seja, então. Parece que é difícil eu dizer não para você, bonitão. Você claramente tem noção do que as mulheres querem, como elas pensam. É, um pouco. Então, antes de ir, preciso que me dê as anotações. Está bem. Pega elas logo. Passar bem, Geralt. Ou melhor, até mais. O que você quer? Conversar com o curandeiro. Tarde demais. Estamos na fila para falar com ele. Por bastante tempo.
O que você quer com ele? Dar a ele o que ele merece. E o que seria isso? Ele foi e fez uma previsão. Disse que alguma coisa maligna havia se alojado nas tripas do Edric. Falou pro Edric comer um monte de frutas vermelhas. Desde então, o Edric está quase morando na casinha. Fora todas as pústulas enrijecidas no corpo todo. Acontece que preciso do curandeiro vivo. Então, se vocês concordarem em deixá-lo em paz, de uma vez por todas, estou disposto a contar como podem ajudar o Edric. Bom, no fim das contas... Sim ou não? Certo. Vamos ouvi-lo. Um chá de folhas de verbasco para a barriga e cubram suas pústulas com malva. Após uns dias, ele estará novinho em folha. Certo. Mas se não funcionar, voltaremos. Andem, garotos! Para o pó preventivo? Não dá pra não duvidar de um homem que deixou os amigos do Edric tão irados. Oi, tem alguém em casa? Abra, já está seguro. Demônios, que eles me trazem? O que queres? Preciso da sua ajuda. Um homem? Não, um lobo cinza, mas não velho. E é ele quem o curandeiro aguarda. Você estava à minha espera? Sim, como os ossos declararam que devia ser. Hão de vir os que fedem a estupro e morte, mas o lobo há de espantá-los, o lobo branco. E ele veio. Os presságios nunca mentem. Reconhece isto? Feito de madeira de spruce, com um cheiro forte de zimbro. Projetado para proteger alguém? Spruce fresco salpicado de sangue de cabra e amenizado com um incenso de fumaça da terra e zimbro. Para Ana, para protegê-la. Foi você quem fez o amuleto? Ah, claro. Foi o curandeiro. Após o caminho dos seus antepassados, por cima da água em repouso, à luz de uma lua cheia, o melhor que um amuleto tem a oferecer. Ele protegia bem. Ela nunca devia tê-lo tirado. Bom, projetado para protegê-la. Do quê? Ah, querida, ela estava cercada. Maldade por todos os lados esperando para possuí-la. Uma magia antiga nascida do esquecimento, proveniente das fontes negras. Magia antiga? Dá para ser mais específico? Não cabe ao discurso oral nem ao toque. Um amuleto simples de proteção. Não há nada mais que um curandeiro pudesse fazer. A Ana e sua filha estão desaparecidas. Você sabe onde elas estão? Nada. Não, nada. O curandeiro não sabe. Mas os espíritos podem saber. O curandeiro irá augurar, perguntar aos espíritos. Espíritos. Ótimo. Por mim, tudo bem. Desde que eu saiba para onde olhar, onde encontrá-los. Perdidas, perdidas. Precisam ser encontradas. A princesa. Ninguém melhor que a princesa para achar as coisas. A princesa? Que princesa? A princesa, minha cabra, ela fugiu. Aqueles homens devem tê-la assustado. Podemos voltar aos presságios? Sem a cabra, impossível. Sem a cabra, não dá certo. Você me ajuda se eu trouxer a cabra de volta? Princesa, princesa, onde te enfiaste, garota? Certo. Vou buscar sua cabra. O sino, o som do sino, ela o adora. Basta alguns toques que ela começará a segui-lo por um tempo. Só tome cuidado com morangos silvestres e framboesas também. Sim, as mais traiçoeiras das criaturas. Sempre fico de olho nelas. Acho que é por aqui.
Outra pista. Vamos, hora de ver o curandeiro. Por aqui, Alteza. Eu devia ter imaginado. O que é um bruxo em comparação com um pé de morangos silvestres? Vamos, preciso trazê-la de volta ao curandeiro. Se te perder, algo horrível vai acontecer. Sério que preciso ficar tocando este sino para você me seguir? Aonde você se meteu? O urso rondava essa área. Que bom que encontrei ele antes. Sério que preciso ficar tocando este sino para você me seguir? Você não é nenhum carpeado, mas aposto que poderíamos virar amigos em pouco tempo. Você possui aquela qualidade tão importante que todo carpeado deve ter. Você não fala muito. Em nenhum lugar. Nos dá um tempo. Princesa, não fujas do curandeiro, pois há lobos com... Em nenhum lugar. Minha cabra! Cabra querida e amada! Fico feliz por você, mas estou com um pouco de pressa. A Ana e a Tamara? Talvez elas estejam em perigo. O lobo branco ajudou o curandeiro. E, portanto, o curandeiro irá ajudá-lo. Sangue! Precisamos de sangue, de algo vivo. Entendido. Já volto. Dará certo. Thank you.
elas não estão aqui. Elas se foram. Sangue. Vejo sangue. De quem? Não é da Ana, nem da Tamara. Só de uma criança. Uma criança viva que não morreu. Acabou? Só isso? Só isso. Os espíritos não tinham mais nada a dizer? Como aonde elas foram ou onde estão agora? Você veio em busca de um presságio e foi um presságio que recebeu. Elas se foram, a criança continua viva. Você mencionou uma criança. Ela é filha de quem? Ora, da Ana. A Ana estava grávida? Estava e sofreu um aborto. O barão não mencionou isso. Talvez por medo, vergonha ou esquecimento. Ou talvez ele não quisesse se lembrar disso. A Ana lhe contou tudo isso? Ela veio aqui depois do ocorrido? Não, não foi a Ana. Foram os presságios que me disseram. Ótimo. Então posso ter certeza de que é verdade. Os presságios não precisam da sua fé para serem verdadeiros. É você que precisa dos presságios para chegar à verdade. O barão teve alguma coisa a ver com o aborto da esposa? Ele é mal-humorado, além de amar eflúvios etílicos. O que com certeza piora ainda mais seu humor. Ele maltratava a família? A Ana veio falar com você. Você deve ter percebido alguma coisa. O curandeiro está velho, quase cego. Mas a princesa veio e lambeu a mão dela. E daí? Ela é um animal sábio. Só se aproxima dos sofredores. O que aconteceu com a criança? Após ser jogada em uma cova, sem nenhum ritual nem cerimônia, ela despertou. Agora perambula em busca de vingança. Um fetúlio. Lobo branco, lobo sábio, pegue o fetúlio. O fetúlio irá ajudá-lo. Levará o lobo até as pessoas que ama. Os fetúlios sugam o sangue de mulheres grávidas e comem seus fetos. Eles não são de ajudar. Trata-se de um ser amaldiçoado. E os bruxos podem acabar com maldições. Se o lobo branco não conseguir isso, é só me trazer o sangue da criatura. Sangue sempre encontrará aqueles do mesmo sangue. Ouvi falar de um bruxo que acabou com a maldição de um fetúlio, mas nunca tentei fazer o mesmo. Sei que é necessário enterrá-lo debaixo da soleira da porta. E dar um nome a ele. Realizar o ritual de Aimhoin. O ritual da nomeação? Essa é uma tradição élfica. Humana, élfica, anã, antiga. Os espíritos não têm raça. Eles honram o significado do ato. Conquiste a simpatia de um espírito e ele o ajudará. Pergunte e ele responderá. Procure e ele lhe mostrará o caminho. Por que você quer o sangue dele? Sangue, sangue, sangue. Um elo entre os homens de todas as gerações, entre os vivos e os mortos. Claro, mas o que você quer fazer com ele? Às vezes, um século não é o suficiente para a reconciliação de dois irmãos. Um morre antes de as coisas serem resolvidas. Então, o outro traz seu sangue para o curandeiro. E o que o curandeiro faz? Ele aguarda a cerimônia dos antepassados, mistura o sangue com leite, ervas e pés de galinhas, e bebe a mistura para reconciliar os mortos com os vivos. Não haverá a cerimônia dos antepassados neste ano, mas daremos um jeito, de qualquer forma. Ouvi direito? Você mencionou a cerimônia dos antepassados? É uma tradição bem antiga. Achei que houvesse sumido. A morte está espreita em cada pântano e lamaçal desta região. O povo sabe que pode morrer com assuntos mundanos inacabados. Por isso pedem ajuda a fim de encontrar paz. A cerimônia dos antepassados precisa acontecer. É necessário acender as velas de sebo para guiá-los pela escuridão, chamá-los pelo nome e apaziguar seus arrependimentos. Somente então eles poderão descansar em paz. Seja como for, preciso encontrar o fetúlio primeiro. Procure-o à meia-noite, perto do túmulo vazio. Se o que você está dizendo for verdade, o barão deve saber onde fica esse túmulo.
Lobo branco, lobo sábio. Do que o lobo precisa? Alguns ingredientes de poção seriam bem-vindos. Me mostre o que tem. Até logo. Corre, vai! Não. E qualquer um que encontrar a filha do barão pode contar com... Ali, no céu escuro, tempestuoso. A morte, um mestre esperará você para dançar. Você dançará sem parar, indo da madrugada em direção às... Vamos, tapeado! A chuva limpará as lágrimas salgadas. Foi um raio? Saudações. Sim? O berrante não vai mais causar problemas. Obrigado, mestre bruxo. A recompensa não é muita coisa, mas é como dizem, de grão em grão. Fique com o dinheiro. Você acolheu um órfão, tá precisando mais do que eu. E dizem que os bruxos não têm sentimentos, não são humanos. Oh, muito obrigado. Do fundo do coração. Se tiver um... Chame fogo! O velhaco manguaceiro está cambaleando de novo? Sim! Corta o pobre! Oswin! Cadê o Oswin? Alguém ouviu? Acho que o vi indo para o estábulo. O quê? Fogo. Vocês estão cegos? Ninguém está disposto a apagá-lo? Não é tão simples. A maioria tem medo. Quando o barão tem um acesso de fúria, ninguém escapa. Meu irmão está no estábulo! Precisamos salvá-lo! Ele vai morrer queimado! Ele e os cavalos! Verei o que posso fazer. Apresse-se! Rápido! Te pegar. Temos um herói entre nós! Conquistaste teu direito a um barril de vinho liriano! Sei que sua esposa sofreu um aborto. Isso foi antes ou depois de você dar uma surra nela? Que caralho estás tentando dizer?
Não pense que sou idiota. Faz anos que você bate nelas. Até que enfim foi a gota d'água e elas fugiram. Não é mesmo? Elas fugiram de você, não foi? Mentiroso de uma figa! Veja só que bela briga! Precisamos conversar. Sente-se. Você batia nelas? Nunca encostei um dedo na Tamara. Nem uma vez. E na Ana? Isso já é uma outra história. Ela sempre soube despertar minha ira. Você espera que eu acredite que você era um pai carinhoso para Tamara? Depois daquele escândalo no pátio? Tens direito de acreditar no que quiseres, mas ela sempre foi minha alegria de viver. Ela mandava em tudo. Pode perguntar para qualquer um. Andava a cavalo, caçava com os homens, participava das rondas de vez em quando e mandavam buscar ela quando eu surtava. Pois só ela conseguia me acalmar. Falando assim, parece que a vida dela era uma maravilha. Se é esse o caso, por que ela fugiu? Eu não precisaria de ti, caso soubesse. Como foi que sua esposa despertou sua ira? Sal demais na sopa? Meias sempre furadas? Faz 20 anos que nos conhecemos. Ela já me viu bêbado e sóbrio. Ela estava comigo para comemorar as vitórias. Ela estava comigo para fazer os curativos depois da derrota. Como mais ninguém, ela sabia onde cutucar, como provocar para que doesse. Você batia nela? Por quê? Por ela lhe criticar? Ah, bruxo, não fazes nem ideia. Bom, talvez um dia eu te fale. Um dia. Hoje não. Você sabia que elas haviam fugido desde o começo? Sim, eu sabia. Por que não me contou? Você me fez perder tempo. Se eu tivesse... Digamos que eu dissesse que tive um problema, que não consegui controlar minha esposa e minha filha. Que tipo de frouxo acharias que sou? Conte-me tudo o que lembra sobre o dia de sua fuga. Desta vez, fale a verdade. Eu estava de porre há 3 dias seguidos. A Ana veio até mim e disse que estavam indo embora. Implorei para que ficassem. Ela se negou a dar ouvidos. Tentei impedi-la. Ela se retorcia como uma enguia e nós brigamos. Ela caiu. É a última maldita lembrança que tenho. Acordei de manhã com a roupa encharcada do próprio mijo e um calo gigante na cabeça. Infelizmente, elas já haviam partido. Tens alguma ideia de como me senti, bruxo? Claro que não. Porra, como saberias? Fiquei sem nada. Nada. Só a garrafa. A Tamara testemunhou tudo isso? Ela viu vocês brigando? Talvez pela porta aberta. Ela não entrou no quarto. O que também é uma pena. Talvez as coisas tivessem sido diferentes. A imagem dela sempre me acalmou. O que aconteceu depois? Depois, a coisa só piorou. Acordei ao pôr do sol sem saber quantos dias haviam se passado. Achei que tudo não passara de um pesadelo bêbado. Foi quando entrei no quarto... Mas Ana não estava lá. Em vez dela, havia sangue por tudo. Eu sabia.
Ela tinha abortado. Com respiração curta, garganta trancada, cheguei perto da cama e vi jogada lá uma coisinha minúscula e indefesa sobre os lençóis ensanguentados, morta, e era por minha culpa. Talvez tenha sido sua culpa, talvez não. Mas aquele amuleto que ela usava poderia ser importante. Ou talvez o fato de ela tê-lo perdido. O que você fez com a criança? O que eu podia fazer? Levei ela para fora e a enterrei. Só isso? Porra! Nem pensei em fazer um funeral. Aquela situação era um horror. Eu só queria que ela acabasse. Aquela criança era o meu sonho. Eu disse pra Ana, um bebê, nosso bebê, para ajeitar as coisas. Só que ela morreu antes que pudesse nascer. Entendeu, bruxo? Minha filha estava morta.